Bom dia, meus irmãos. Bom dia, minhas irmãs. Por aqui, Claudino, chegando e pedindo a Jesus. Pedindo a Jesus por todo mundo. Pedindo a Jesus por todos nós. Pedindo a Jesus que nos abençoe, que nos ilumine. Pedindo a Jesus que nos dê sabedoria. Pedindo a Jesus que nos dê um coração bom. Pedindo a Jesus que aprendamos a amar o nosso irmão. Pedindo a Jesus que nos ensinemos a ser uma pessoa humilde. Pedindo a Jesus que nos ensinemos a perdoar. Porque todos nós temos essa dificuldade de amar, de perdoar, de sermos humildes. E Jesus nos ilumina, Jesus nos faz essa caminhada, abre esse caminho para a gente ser humilde, para a gente perdoar, para a gente amar o nosso irmão. Tudo isso é com o consentimento dele. Porque muitos de nós somos resistentes, não queremos fazer isso. Por quê? Porque o orgulho está lá por cima, tomando conta de tudo. Mas bote aqui na cabecinha de todos nós precisamos e temos que amar o nosso irmão. Nós precisamos e temos que sermos humildes. Nós precisamos e temos que perdoar o nosso irmão. Se você não perdoar o seu irmão, você tem projeto de ir para o céu? Quando você for embora, você quer ir para lá para o céu? Se você tem essa ideia de querer ir para o céu, crie aqui na terra onde você está. Seja humilde aqui na terra. Perdoe seu irmão. Ame seu irmão. O humilde que eu estou falando não é aquele humilde que você diz. Eu sou uma pessoa humilde, não. Não diga que é humilde, porque se você disser que é humilde, a sua humildade, desculpa, já caiu. Você tem que ser humilde, deixar o povo dizer. O humilde, como semana passada eu falei, ele nem sabe que é humilde. O povo é quem diz. Então não adianta você dizer que eu sou uma pessoa humilde. Eu tenho um coração bom, eu dei não sei o que a fulano, eu dei isso a fulano. Não, isso não é humildade. Isso chama-se egoísmo, mostrando o que você fez. Jesus não se agrada disso. Então vamos fazer isso. Vamos pedir isso a Jesus. Agora, entramos no mês de maio ontem, né? Hoje é 2 de maio. Estamos no mês de maio. Eu vou aqui entrar na parte dos católicos, né? O mês de maio é o mês de Maria, é dos devotos de Nossa Senhora. Muitos chamam de o mês de Maria, o mês de Nossa Senhora. Muitos usam durante o mês de maio azul e branco. Pelo menos uma peça. O homem, uma camisa, uma calça, uma cueca, um negócio, um desses aí seja azul ou branco. Mulher também usa um vestido, uma saia, a calça de dentro, um negócio azul ou branco. Promessa que nós católicos temos suas promessas. O evangelho contesta, mas cada casa tem a sua religião. Eu acho que é o mesmo Jesus, eu acho que é, né? Eu acho que o Jesus meu, mesmo do menino, dos evangélicos, dos espíritos, é o mesmo Jesus, né? Eu não sei, que eu não leio a Bíblia. Mas, voltando ao mês de maio, é o mês dos devotos de Nossa Senhora. Como está? Usamos sempre o azul e branco. E suas obras? Você está fazendo alguma obra que agrada a Jesus? E como está o seu coração? Você está usando azul e branco? Está pagando a sua promessa? Passa pessoas aí, ela está fazendo a promessa, ela veste o meio de maio azul e branco. Mas como é que está aqui dentro do seu coração? O seu coração também está azul e branco?
Belvinho? Ou será que ele tá marrom, preto? Lembre-se desse detalhe. Estamos usando azul e branco? Estamos, sim. Mas como é que está o nosso coração? Está azul e branco? Está maneiro? Ou ele está pesado, com a cor marrom, com a cor preta, vermelhão e muito preto? E como é que está a sobra? Tá fazendo alguma coisa por alguém? Veja isso. Olha isso aí. Mês de maio. É o mês de Nossa Senhora. Mas vocês vão me criticar mais tarde, mas eu tenho que dizer isso. Estamos usando azul e branco, aqueles que têm promessa com Nossa Senhora, a Mãe de Jesus. Você está usando azul e branco. Seu coração está azul e branco? Está limpinho ou ele está preto por dentro? Faça um exame de consciência. Se ele tiver preto, procure deixar ele azul e branco. E agora eu quero pedir ao Senhor Jesus, para o nosso irmão João necessitando da cura, o Cabermina aqui em Mossoró, Maria Magdala em Natal, aqui em Mossoró, Maria Silene em Natal, Damaris Redondas em Natal, e Estema Sueli aqui em Mossoró. E Andiara, lá em Bom Jesus, pessoas estão precisando da cura. E o Senhor, somente é o Senhor, que é a cura, que é o remédio e que é o médico. E agora, olha que coisa linda esse dia que está chegando, olha o sol brilhando. Você já agradeceu a Jesus? Levantou-se agora, já agradeceu? Não agradeceu, diga assim, obrigado, Jesus. Obrigado, Jesus. Obrigado por tudo que vós tem feito por nós. Nós somos privilegiados todo dia esse presente sem estar aniversariando. A nossa vida é um presente que recebemos. E lembre-se, Jesus é bom. Jesus é bom. Se você gostou desse vídeo, curta, compartilhe com seus amigos. Não gostou, curta, se não inscreva no canal. Preciso que você se inscreva. Mas lembrando, Jesus é bom.